Rui Ventura here again, and now we're going for the third video of the story of the national anthem of America, United States of America. E aí, galera, maravilha? Então aqui estou de novo para trabalhar o segundo verso do poema que originou o hino nacional americano. Então nós já gravamos um vídeo que era introdutório, onde contava um pouquinho da história, de quando foi escrito e tal, por que foi escrito. O primeiro vídeo do primeiro verso, que é realmente o hino nacional. E quando eu gravei aquele vídeo eu comentei. O poema que gerou o hino nacional americano, ele tem 4 estrofes. Só que o hino é considerado só o primeiro verso. Aquele primeiro verso foi musicado e cantado como hino nacional. Aí vocês perguntam, por que o segundo, o terceiro e o quarto não foram colocados na letra? Porque afinal de contas o hino nacional americano é curtíssimo, né? São acho que 8 frases, se eu não me engano. Agora a resposta é a seguinte, como isso tratou-se de uma guerra em que a Inglaterra estava contra os Estados Unidos, o que ocorre? Nesse poema ele dá meio que uns tapas na cara da Inglaterra, assim. Então, para não ficar desagradável, o hino nacional passou a ser só o primeiro verso. Mas, assim como eu prometi, começo aqui o segundo verso, depois eu vou ensinar o terceiro e vou ensinar o quarto também. Não vamos esquecer que o intuito desses vídeos é que você aprenda inglês. Então a gente vai seguir o mesmo processo. Eu vou explicar as frases, muitas delas eu vou contextualizar dentro da história, certo? E depois a gente vai repetir palavras soltas dentro dela e depois a gente vai repetir a frase toda. Rui, aí acabou. Não. Aí entra a tua parte. Você vai pegar algumas palavras ali e você vai criar as tuas frases. Você vai começar a criar o teu próprio... continuar nesse teu próprio dicionáriozinho de palavras e frases e criar essas conversações aí. Joia? Poxa, Rui, tenho medo, acho que eu fiz um monte de coisa errada. Me procura nas redes sociais, a gente conversa por lá. Sempre que possível eu estou respondendo todo mundo que me procura, sem problema nenhum. A gente vai conversando por lá, então fica à vontade para me buscar no Facebook, no Instagram, seja onde for. Maravilha? Então, bora lá! Vamos começar a trabalhar o segundo verso do poema que originou o hino nacional americano, chamado Star Spangled Banner, a bandeira estrelada. Ficou tipo coisa de filme, né? Bandeira estrelada. Well, let's keep on... Olha só. Em homenagem a esse vídeo, né, eu vou gravar com a bandeira no peito. Pronto. Aí, ó. Isso. Fantastic. Star Spangled Banner. Você não pode colocar em cima da marca, né? Very good. Let us go. Primeira parte, aliás, o segundo verso da primeira parte, nós temos ali as seguintes frases. On the shore dimly seen, through the mists of the deep, where the foe's holy host in dread silence reposes. Muito bom. Então vamos entender o que está dizendo nessas frases aqui. Primeiro diz assim, olha só. On the shore. Lembrando que shore é praia. Opa, deixa eu pegar a parte preta da caneta aqui. Yes. Esse shore é praia. Dimly seen. Esse dimly, pessoal, é com dificuldade. Com dificuldade. Isso falando de vista, tá? Quando você olha assim, a coisa tá meio turva, meio nevoada, isso é dimly seen. Quando você consegue ver com muita dificuldade. Aliás, e o seen ali, ele é o particípio do verbo to see, que é o verbo ver. Logo, seen é visto ou visualizado, ok? Seen. Through the mists of the deep, através das névoas, através das névoas of the deep, das profundezas, ok? Aquela distância gigantesca, o fundo da imagem no meio da névoa, que era o que estava sendo visualizado. Segunda frase diz: where the fool's haughty host in dread silence repose. Onde
Esse haughty, pessoal, a palavra haughty é arrogante. Arrogante. Foe é inimigo. Inimigo. É a mesma coisa que enemy. Ok? E host é aquela pessoa que recepciona. Como que fala? Você vai num evento e tem a pessoa que é host, que fica na porta dizendo boa noite, bem-vindo. Anfitrião. Anfitrião. In dread silence repose. A palavra dread é medo. Silence, silêncio, e reposes, repousar. Então, quando ele fala lá da praia dificilmente visto através das névoas das profundezas, onde repousa com medo o inimigo arrogante. O que ele está se referindo a isso aqui? Ele está se referindo aos navios de batalha ingleses, que quando vinham eles estouravam e o troço afundava e você via só aquele troço gigantesco afundando in the mists of the deep. Ok? Então vamos lá, vamos repetir algumas palavrinhas. Então eu quero que você repita comigo a palavra shore. Again, shore. Good. Dimly. Dimly. Mists. Mists. Foe. Foe. Haughty. Haughty. Dread. Dread. Very well. Vamos dividir a frase então até aqui. E aqui. E até aqui. Vamos lá então? So repeat with me. On the shore dimly seen, through the mists of the deep. Again, on the shore dimly seen, through the mists of the deep, where the full haughty host, where the full haughty host in dread silence reposes. In dread silence reposes. Good. Então nessa parte aqui está falando dos navios que iam para o fundo. Próxima parte, vamos lá, a frase começa assim. What is that which the breeze o'er the towering steep, as it fitfully blows, half conceals, half discloses. Let's keep on going. What is that which the breeze? O que é aquilo que a brisa? Esse over, a gente já viu que é over. The towering steep. Gente, esse steep é um lugar alto. Então, quando a gente fala de steep, por exemplo, você olha uma catedral e a catedral tem aquelas coisas assim, né, nas torres, lá em cima, onde tem a cruz. Isso aqui eles chamam de steeple. Por quê? Porque ele é íngreme, tá? E alto. Então esse towering também dando a ideia de alto. A palavra tower é torre. A expressão towering é alto, ou altíssimo, enorme. Now, what is which the breeze over the towering steep? O que é aquilo que sob a brisa, sob os montes, não é bem montes, é onde eles estão e tem aqueles, como fala, penhascos, desfiladeiros, fronte ao mar. As it fitfully blows, a palavra fitfully. This is fitfully, quando a gente fala de bandeira. Você tem aquele movimento certinho e fitfully que é
todo bagunçado. Algo que irregularmente feito. Então a gente tem lá, as it fitfully blows, half conceals, half disclose. O conceals é esconder. Esconder. Half discloses. E o discloses é revelar. Ok? Vamos explicar essa parte aqui. Agora ele está novamente falando da bandeira que estava lá em cima, né, naquela muralhona do desfiladeiro de beira de praia, que nesse balançar torto, irregular, às vezes mostrava, às vezes não mostrava. Como uma bandeira qualquer num mastro, às vezes o vento bate, ela estica inteira. Às vezes o vento bate, ela bate toda enrolada, você não consegue ver. Então essa parte aqui em especial está novamente fazendo menção à bandeira. Vamos repetir a frase? Vamos dividir ela aqui no breeze e aqui no fitfully blows. Let's go! Repeat. What is that which the breeze or the towering steep? Again. What is that with the breeze or the towering steep as it fitfully blows, half conceals, half discloses. As it fitfully blows, half conceals, half discloses. Beautiful. Prosseguindo. Now it catches the gleam of the morning's first beam. In fully glory reflected, now shines on the steam. Bom, e diz lá então. Now it catches the gleam of the morning's first beam. Esse beam é raio. No caso, raio de luz. Então, morning's first beam, ou seja, o primeiro raio de luz da manhã. O verbo to catch, já vimos anteriormente, que é pegar, né, apanhar. The gleam, o clarão. Of the morning's first beam. Now it catches the gleam of the morning's first beam. Ou seja, agora, no amanhecer, recebe o clarão do primeiro raio de luz da manhã. Aquela mesma bandeira que a gente vê aqui, que às vezes se via, às vezes não se via. Agora, de manhã, você consegue vê-la recebendo o primeiro raio de sol. In fully glory reflected. Esse fully vem de full, que é completo. Então, fully, completamente. In fully glory reflected. Esse fully glory vai dar o glory de glória, né? Glória. Refletido no esplendor da sua glória. Now shines. O verbo to shine é brilhar. Tanto que nós temos sunshine, que é o brilho do sol. Brilho do sol. E a gente tem não seria uma expressão em inglês, mas é comum, como a gente tem honey, dear, lovely, a gente tem you're my sunshine, você é a minha luz do sol. You are my sunshine. Então o verbo to shine é brilhar. E agora, cheio de glória, refletida, brilha on the stream. Esse stream não é bem riacho, um rio. Num stream, que é um rio, não é riacho é parado. Não, o riacho se mexe, né? Riacho anda, é como um rio, é um riozinho menor. O stream, nesse caso aqui, está se referindo a uma passagem de água, certo? Então, aquela bandeira que à noite estava quase invisível, agora está bem visível lá em cima, recebendo os raios do sol e refletindo o brilho
no riacho. Something, okay. 'Tis the star-spangled banner, all long way it wave, o'er the land of the free and the home of the brave. Very good. Vamos lá então? Oh, I'm sorry. Aquele TIS é uma abreviação arcaica de It Is. It is the Star-Spangled Banner, ou seja, bandeira estrelada. Estrelada. All long may it wave. Longe deve. Wave, wave a gente já viu, né? Que é aquele. Isso é wave. Ok? Agora falta a palavra em português de novo. Chacoalhar, balançar, né? Chacoalhar vai ficar estranho se eu colocar aqui. A bandeira está se movendo. Você entendeu o que quis dizer com wave, né? Aquele movimento assim. O'er the land of the free and the home of the brave. Over the land of the free, terra dos livres, e lar dos bravos. Terra dos livres e lar dos bravos. Então, né? Let's repeat. Vamos até aqui e depois vamos até free. Ok? 'Tis the Star-Spangled Banner, all long may it wave, o'er the land of the free and the home of the brave. Again. 'Tis the Star-Spangled Banner, all long may it wave, o'er the land of the free and the home of the brave. Gente, eu cometi um erro aqui, esse long aqui não é de longe. É por muito tempo. Muito tempo. Beautiful. Yes? Então vamos repassar todas as frases novamente para juntar essas informações desses 4 slides em um só. Vamos lá? Então ele começa assim. Aqui. Muito bom. Então, na praia, vista com dificuldade através das névoas das profundezas, onde o inimigo arrogante repousava, afundou, foi debulhado lá. O que é que a brisa sobre as alturas sopra incessantemente, às vezes mostrando, às vezes escondendo? Aqui foi a pergunta, né? Depois da batalha, o que está sendo visto que não se dá bem para ver? Aí nesse terceiro estrofe ele já começa a falar que agora de manhã recebe o clarão do primeiro raio da manhã e refletido gloriosamente, agora reflete, aliás, brilha no riacho. E aqui a resposta. Tis, no sentido eres, ou seja, é a bandeira estrelada que por muito tempo há de se mover sobre a terra dos livres e o lar dos bravos. Ok? Então a segunda estrofe do poema que trouxe o hino nacional americano fala especificamente da bandeira que estava lá em cima da muralha do Fort McHenry. Ok? Então daqui a pouco você volta e assiste o terceiro vídeo, a terceira estrofe desse poema. Maravilha? Eu sou o Rui Ventura, obrigado por estar comigo e a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço!